Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento os Srs. Deputados de Estado, Sras. E Srs. Deputados. Avançado que está o debate de discussão deste orçamento, tem sido argumento recorrente a necessidade de implementarmos reformas estruturais. Este capítulo do orçamento pode-nos dar aqui um bom exemplo, porque há muitos domínios, como o domínio da inovação, por exemplo, em que aquilo que nós precisamos é mesmo de continuar a reformar. Possamos assim dar exemplos concretos. Sr. Deputado, peço desculpa, uma pequena interrupção. Senhores deputados que querem abandonar agora o hemiciclo, podem fazê-lo em silêncio, não é obrigatório fazê-lo com ruído. Temos que criar condições para que os seus deputados possam ser ouvidos. Sr. Deputado Bruno Aragão, prossiga, se faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Como eu dizia, o que temos mesmo é que continuar a reformar. Mas demos exemplos concretos. Em 2020, assistimos ao maior investimento em investigação e desenvolvimento de que há registro. Nos anos anteriores, os níveis de investimento foram sempre aumentando. A capacidade tecnológica e de inovação do país, também. O investimento privado acompanhou sempre o investimento público. Fomos atraindo mais empresas de base tecnológica. Participamos hoje em mais consórcios internacionais de inovação. É ou não uma alteração estrutural? Está ou não a ter consequências no reforço da capacidade da nossa economia? O que devemos então fazer? O que devemos fazer é continuar a responder com medidas que procurem, nos momentos certos, reforçar estas políticas reformistas. E surgem neste Orçamento de Estado duas propostas muito concretas, propostas para a vida real. O aumento do limite da não tributação de rendimentos para a propriedade industrial, que recorrentemente referimos como o regime de patente box, e também o regime da atratividade do regime fiscal, dirigido às startups tecnológicas, também recorrentemente referido como o regime fiscal para as stock options. E a questão é, que objetivos perseguem estas medidas? E o objetivo é simples, tornar Portugal um dos países com o regime fiscal neste domínio mais atrativo da União Europeia. Tem alguma coisa de estruturante? Tem. Quando é sustentada a política e, sobretudo, quando são sustentados e inegáveis os seus resultados. E uma reforma é isto. Medidas continuadas no tempo, que respondem a cada momento com propósitos específicos que, no seu agregado, são políticas de fundo, são mesmo a vida real. Muito obrigado, Sr. Presidente.